Minas. Vitória. Obrigado. Aproveitar e conversar valeu, aqui também. É, foi um final de semana positivo. É, a gente conseguiu mais uma vez um bom trabalho aqui no Velocità. Destaco o trabalho da equipe nesse final de semana, porque as atividades foram todas no sábado, então é muito difícil e depende de muita sincronia para acertar o carro, com dois treinos um em cima do outro. Conseguimos uma nova pole, assim como no Veloparque, e diferente de lá, que chegamos em quarto, aqui conseguimos uma vitória bem expressiva na primeira corrida, depois de uma disputa muito intensa com o Daniel Serra, e eu acho que isso foi o determinante para a segunda prova, principalmente. Independente de ter tido uma quebra mecânica na corrida 2,
A gente praticamente abriu 10 segundos do terceiro colocado e ficamos brigando ali pela vitória, usamos quase todos os pushes, os botões de ultrapassagem. E a segunda corrida eu consegui até fazer uma boa largada, mas o carro não tinha rendimento, gastou muitos pneus. Mas foi um balanço positivo, pensar em Goiânia agora, são 12 pontos atrás do líder. Uma pena quebra na segunda bateria, que eu estava em décimo, né? Se eu tivesse pontuado nessa posição que eu ocupava, eu teria saído daqui líder do campeonato. Mas de qualquer forma, muito campeonato pela frente, um regulamento novo em termos de pontos. A gente vai fazer um entendimento melhor e daqui para frente, com essa vitória, já ter uma certa tranquilidade, tirar um peso das costas agora para trabalhar a estratégia do campeonato. Então fala sobre Goiânia, o que você acha da pista e o que você espera dessa etapa? É uma pista diferente das duas primeiras, uma pista que exige bastante velocidade de reta. Isso compromete algumas coisas no acerto do carro. É um carro diferente desses dois circuitos que nós utilizamos. Mas, como eu falei, né, eu acho que o Velopark é uma pista muito particular, que usa um setup do carro muito particular, e o Velocità tem curvas de alta, média e baixa velocidade, que tem em Goiânia também. Então a única coisa que diferencia lá são as retas, a reta do box, que é muito grande, a gente precisa de tempo ali, trabalhar um pouco nisso, mas de qualquer forma eu estou confiante que o carro vai tá bom lá também. A primeira corrida foi difícil, largando por fora na curva 1 ali, eu até tive um pouco de precaução para não me envolver por fora ali, fica muito fácil me envolver em acidente. O carro não estava em condições de ganhar a primeira corrida, até mesmo tive que poupar um pouco os pneus, poupar um pouco o combustível, até mesmo para fazer uma estratégia de maior pontuar mais, né? Então a gente fez o cálculo que estar entre os 7 primeiros e uma vitória, a pontuação era muito boa. Então a gente foi para isso, foi pensando na pontuação, a estratégia foi fantástica. A gente saiu do box aqui com 6 segundos em vantagem ao segundo. E aí eu só administrei, o carro se comportou muito bem desde o começo, a equipe tem trabalhado muito para fazer um chão do carro muito bom, muito estável. Tem que dar todos os méritos aí para todos os engenheiros da TMG, do Thiago Meneghel, o Marcos, que trabalha direto comigo. Foi um final de semana muito bom. Rapidamente, falar sobre Goiânia, o que você acha da pista e o que você espera da prova? Goiânia é uma das pistas que eu mais gosto. A maioria das vezes que eu fui lá, eu andei entre os três primeiros. O ano passado eu ganhei lá, a gente abriu na primeira corrida uma vantagem muito boa. Então vamos com toda a potência para lá, para tentar entrar lá com uma boa pontuação também, que é muito importante. E eu quero agradecer aí o Fanpush. Graças a Deus eu ganhei o Fanpush e graças a Deus eu abri uma vantagem que não foi tão crucial esse Fanpush, mas na vitória ele foi com o Fanpush, então eu guardei para o finalzinho. Acho que foi um bom começo, a gente queria fazer mais pontos do que a gente fez, a corrida 2, eu acabei levando um monte de toque lá na curva 7, preciso olhar direito na onboard, não sei, acho que foi o Kaká que bateu bastante ali atrás, depois me colocou para fora na grama. Então acabei perdendo muitas posições ali. E aí depois eu saí de nono para 17º na primeira volta. Foi uma primeira volta muito ruim. Eu larguei mal, enfim, mas a corrida 1 foi muito boa. Agora é isso, a gente continua na liderança, a gente vai para uma pista que a gente gosta bastante. Estudar ela e ir para mais um bom final de semana. Mesmo com dois pódios, são apenas dois pontos para o Rubinho também. Você esperava um começo com mais margem? A Stock é sempre assim, apertadinha, né? Como eu te falei, esse final de semana foi um bom final de semana, mas a gente tinha potencial para mais. Então a gente marcou ali 31 pontos, acho que quem marcou mais marcou 38, o Rubinho marcou 33, acho que o Ricardo marcou 33, a gente tinha potencial para marcar ali entre 35 e 38 também, se não fosse a segunda corrida. Mas enfim, tá bom, vamos para a próxima. Para fechar a fala de Goiânia, como é a pista e o que você espera da etapa? Goiânia é uma pista legal, nosso carro geralmente é bom lá, mas na Stock as coisas mudam muito rápido, tem bastante gente rápida aí. Mas vamos pra lá, é uma pista bem legal, eu gosto bastante, a gente conseguiu duas vitórias lá, acho que em 2017, uma em 2018, conseguimos as poles de todas as etapas lá, então é uma pista boa, vamos ver se a gente tá com a receita ainda.